lost again, going back around. Dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you gente, tudo bem aí com vocês? Eu espero muito que sim, que vocês aí estejam bem, sua família também, todos com saúde, que é uma coisa maravilhosa aí, né, gente? A gente acordar com saúde, em paz, para cuidar aí das nossas coisas. E se talvez alguma coisa aí não esteja tão bem assim, entregue nas mãos de Deus, que Ele vai dar forças aí para você vencer. Com Deus a gente vence, não é verdade? Então, gente, hoje um dia maravilhoso por aqui, a gente muito contente, gente. Eu vou para casa da minha mãe e nós vamos fazer pamonha. Meu pai e minha mãe ligaram para mim aí ontem que os milho lá já tá tudo no ponto. E pra gente ir lá pra fazer pamonha. E a gente vai ir, eu e as meninas estão vibrando aqui de alegria, que a gente gosta muito, gente, de fazer pamonha, sabe? A gente gosta demais aí de comer, né, a pamonhinha quentinha. E a gente gosta também de fazer, gente. Tem gente que fala que não gosta de fazer pamonha porque dá trabalho, né? A gente não. A gente gosta de fazer também. É muito gostoso, principalmente, né? Fazer junto com o pai e com a mãe, assim, é mais gostoso ainda, né? Passar aquele dia gostoso junto. E eu já comecei o dia, dei uma ajeitadinha lá em casa, gente, e vim aqui tirar o leite da Xuxa, que vou levar aí leitinho, queijo pra gente fazer a pamonha, né? E vim mais cedo para poder ir mais cedo para casa da minha mãe, porque a pamonha a gente não pode começar a fazer muito tarde, né? Agora já recolhi ali a Xuxa, o bezerrinho tá lá mamando, eu gosto de deixar ele mamar bastante, sabe? Aí depois que ele mama, daí eu tiro o resto do leite. E vou começar o vídeo por aqui com vocês, tá bom? Lembra de deixar um like aí no vídeo pra gente, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, se você é novo por aqui, tá bom? E vamos lá passar mais um pouco de tempo por aqui com a gente. Gente, já voltei lá da Xuxa, agora já estamos prontos para ir, né, meninas? Sim. Dá um bom dia aí, pessoal. Bom dia, gente. Estão animadas aí para fazer pamonha? Sim. Delícia, né? Vai ser um dia muito gostoso. E, gente, olha, já arrumei tudo aqui também, olha, coloquei leite na garrafa, arrumei os queijinhos, avental, bacia, panela, um ralo, um escorredor que eu tenho aqui. Agora eu vou colocar lá no carro pra gente ir. Eu também tomei um banhinho, gente, porque já tava suada, sabe? De ir lá tirar o leite e, né, ajeitar as coisas. Aqui tá aquele dia lindo, gostoso, gente. E nós estamos de saída e quando chegar lá nós grava mais pra vocês. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know. If I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know. If I... Gente, agora já chegamos aqui na casa da minha mãe. Dá um oi aí, mãe. Oi, moça Iada, tudo bem? E vamos começar nas pamonhas, né, mãe? É, começar as pamonhinhas pra fazer, se Deus quiser, né? É. Com a graça de Deus. Um abraço pra vocês. Deus que abençoe, uma boa semana com saúde e paz no coração. Então vamos ali, gente, catar os milho, né, mãe? É, catar os milho pra nós ralar e fazer as pamonhinhas. É, vai ser aquele dia mais gostoso do mundo, não é mesmo? É verdade. Nós aqui gostamos muito, é, gente. Delícia, de... né? Comer as pamonhinhas quentes, né, minha filha? Isso, com Deus. Verdade. É. Então vamos lá começar. Vamos, com a graça de Deus. Então, gente, agora nós vamos começar a catar o milho, né, mãe? É. Olha que coisa mais linda, gente, a roça aqui da minha mãe. Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na, she'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of the... Agora, gente, estamos cortando os carcanhar aqui dos milhos. E tirando as palhas, né? Daí a gente faz uma... Olha, corta aqui o carcanhar, né, mãe? E vai tirando assim, olha. Vai tirando as palhas aí pra não enrolar a pamonha depois. As meninadas já tá aqui tirando os cabelinhos. E aqui nós vai conversando, dando risada, né, mãe? Lembrar a mãe de fazer arroz, não, mãe, mas vocês... A mãe com nós mexer comigo. Ah, mãe... Nós bebemos café. Antes de sair de casa, não tem que ficar. She will never know. Que dia mais gostoso que tá? Ai, lá em casa eu já tava com cara de chuva na hora que eu
sair. O Tamir tem que dar, tem que dar ralando, tem que dar ralando, Tamir. Vai vir uma frente de chuva, tá vendo? Até dia 5 de... Muito trovão, filha da comida, eu não posso nem ficar assistindo. Take it. I'm tired of dwelling in the dark. It's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing. It should have been you. Another time, another place. I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let go. E aqui agora, gente, terminamos aí de descascar as criançadas. Meu pai tirou aí os cabelos, já tá tudo prontinho. Aqui as palhas também. Daqui a pouco a gente vai colocar as palhas aí pra cozinhar, que nós temos costume de cozinhar a palha, fica mais fácil, sabe, gente? Pra empalhar depois as pamonhas. E tá aí, olha que coisa mais linda, gente, esses milho. Aí minha mãe já foi lá fazer um almoço pra gente, enquanto isso eu fiquei terminando aqui, sabe? De cortar os pés e tirar as palhas. Aí eu com as meninas já catamos tudo aqui também, as palhas que tava pro chão, os cabelos, né, Mi? Sim. Agora terminamos aqui e já vamos começar a ralar, né? A Nathalie com a Ingrid está aqui ajudando minha mãe a fazer almoço. Olha aí, minha mãe tá aqui fazendo almoço já, né, mãe? Comida da minha mãe é uma delícia, gente. Olha aí, fazendo macarrão, fritando aí os peitinhos de frango empanado. Olha aí o arroz dela. Que coisa linda, que delícia. Tá cheirando, já tá um cheirinho gostoso. Estamos com fome, nada, é cedo ainda. Olha aí, a Nath tá empanando, né, Nath? Os bifinhos ajudando a avó, né? A Ingrid tá ali também, guardando as loucinhas. Ajudando a avó aí, né, Ingrid? Gente, agora enquanto minha mãe tá lá fazendo o almoço, eu caindo já começamos a ralar aqui, né, Ingrid? Sim. Ralar aí os milho. A gente não tem, gente, ralador aqui. Tem gente que tem aquele ralador, né? Elétrico, né? Mas a gente aqui rala na mão mesmo, mas na horinha a gente rala. E é gostoso também de ralar. Estamos passando um dia muito gostoso aqui. E o tempo tá um dia gostoso, sabe? Tá fresquinho. Isso. É. Daí eu prefiro ralar o milho e deixar minha mãe fazer o almoço, porque a comida dela é maravilhosa de boa. Então, isso, né? É verdade. Na horinha ela rala tudo. Terminamos de almoçar. O almoço da avó tava uma delícia, né, meninas? Sim. As meninas estão aqui arrumando a cozinha para nós, olha.
uma lavando, outra guardando, a Ingrid limpando ali o fogão pra nós, né? É. Eita, meninada esperta. Já colocamos o fogão aqui, olha, as panelas com água aí pra nós colocar as paias pra cozinhar, né, mãe? E a mãe aqui já começou a ralar, tomou o posto da Ingrid ali, a Ingrid tava ralando, foi lá ajudar a arrumar a cozinha. E agora a senhora vai ralar, né, mãe? E eu vou continuar aqui também, gente, ajudando ela a ralar. Pra nós ralar aí todos os milho pra sair as pamonhinhas, né, mãe? É, as pamonhinhas. É. É. A senhora já fez bastante pamonha na vida, não, mãe? Já, isso, fez 200 uma vez. Já pensou? Que delícia. É. Antigamente a turma tinha costume de reunir um tanto de gente pra fazer um monte, né, mãe? É, fazia dois jacarés. É. Enchia os cargueiros de milho pra fazer pamonha, né? É. Fazia pra família inteira também, não é mesmo? É, fazia. Repartia com os vizinhos, né? É, verdade. E olha aí, gente, que lindo que tá os milho da minha mãe. Foi tudo minha mãe que plantou esses milho, né, mãe? É. Agora já estamos fazendo a pamonhinha. É, graças a Deus, né? Né? É. Younger, and we didn't want to be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. Queijinho que eu trouxe lá de casa, queijinho da Xuxa, né, mãe? É. E, gente, ó, nós temos costume de cozinhar pra galera. Porque ela, daí ela fica mais molinha pra gente fazer os copinhos na hora de colocar a massa dentro da palha. A gente cozinha tudo a palha e daí fica facinho de empalhar e não fica vazando, sabe? Na hora da gente colocar aí a massa dentro da palha. Então, vamos terminar aqui de ralar. Gente, olha aí, terminamos de ralar, olha a quantidade de massa que deu, gente. Rendeu, mas rendeu, né, mãe? É. E agora nós vamos começar a coar, gente. Nós passa pela peneira, pega ó. Uma caneta, se você quiser, né? Ou senão, um prato. Aí a mãe vai coar aqui, aí nós colocamos um pouquinho de leite também enquanto coa, né, mãe? É. Vou enxaguar a minha mão aqui. Vou
que a senhora quiser colocar, fala. Você quer qual você? Não, qual a senhora? Eu nem sei, né? Eu como do meu jeito, mais ou menos. Você tá puxa melhor do que eu, mãe? Não. Hã? Aí a hora que a senhora quiser que ponha a letra, fala. Tá, a mãe vai pôr na hora que o churrasinho for ficando pouquinho, né, vai? Gente, aqui, olha, o vô tá fazendo queirinha, né, vô? Dá um oi. Dá um oi, vô. Oi. E o que que o senhor tá fazendo aí? Moendo queirinha pros pintinhos. Ah. Aqui é moderno. É uma belezinha esse negocinho. É. Os pintinhos não gostam de comer milho inteiro. Pra eles, né? É verdade. É. E fica bem lindinho, né, vô? Fica. Fica muito bom. Olha, gente, agora já passou aí pela peneira e já estamos espremendo. Daí esse farelo assim nós não gosta de pôr, não. Nós tira tudo. Nós deixa só o caldinho pra ficar uma pamonha bem cremosa, né, mãe? É. Pra ficar bem maciozinha. Isso. Fazer mandioca gordinha assim também. É. Você rala a mandioca, deixa dois, três dias de molho e depois você vai. Fazer polvilha eu nunca vi. É. Sua avó fazia? Fazia. Olha, gente, daí nós vamos coar tudo isso daqui, ó. Do jeito que nós coamos esse um aqui. De pouco em pouco vai coando, olha aqui. Daí fica só a massinha bem cremosa. Ai, que delícia. Pra nós fazer a pamonha, né, mãe? É. Tá bom? Mais. Vou apanhar a mão também? Não pudei com leitinho. Mas ele é amarelinho, sim, nem de coisa, né? Amarelinho? Tá lindo de amarelinho, né? É. Outras coisas. As coisas feijão até. Hoje a gente escolhe na mesa. Né? Hoje em dia falta os feijão tão limpinho, né? Não, porque nem se isso não tem, né? É. Sabe o que é que eu ponho? Pode ponhar ele também tá ressecadinho, né? Que leite gordo, tá mesmo? Ai, dá vontade de comer. Tem com farinha, não? Olha lá, João, leitinho gelado, João. Agora, gente, a minha mãe tá escaldando a massa, né, mãe? É. Ela esquentou o óleo bem quente e tá colocando. E pode colocar também banha de porco, gente. É. Só que eu esqueci. Pode pôr a manteiga. Isso. É. Eu esqueci que senão não é que podia pôr manteiga, né? É, não, mãe. Diz que a manteiga dá mais macio ainda. É? É. E a banha de porco também. Eu, quando eu faço lá em casa, eu ponho a banha de porco. É melhor do que o outro ainda, né, é. Bem? Só que... Tá bom, Tamir, põe mais. Só que eu esqueci de trazer. Olha, gente, meia baciona assim, minha mãe tá apanhando aqui umas duas conchas e meia, mãe, três conchas de... É, três conchas e meia. E daí depois a gente vai separar um pouco de massa aqui, e daí vamos fazer um pouco salgada e um pouco doce, né, mãe? É, precisa comer um pouco mais, né? Alguns gostam. Será que não fica muito curto? Eu acho que já tá bom, mãe. Tá, acho que já tá bom. E daí alguns gostam salgada, outros gostam doce. Só que a nossa pamonha aqui, gente, a de sal é só o sal e o queijo mesmo. E nossa. A de açúcar é açúcar e queijo. Nós não tem costume de fazer com outras coisas assim no meio. É só o queijo mesmo, né, mãe? É, só o queijo. Eu vou pegar. E o óleo e o açúcar, né? Isso. É. O açúcar é a gosto, né, mãe? É. Agora já vamos separar aqui também pra poder temperar. Eu vou pegar o queijinho lá pra picar. A água aqui já colocamos, vai esquentando de novo aqui. Nós gostamos de cozinhar, gente, na água da palha mesmo. Só colocamos mais um pouco de água, porque dá mais sabor na pamonha cozinhar na mesma água que cozinhou a palha. Eu vou pegar o queijinho. E quanto mais ou menos de açúcar que a senhora põe, vó? Água põe bem docinho, porque ela entra um pouquinho de água, né? Depende da quantidade de... A água apanhou três canecas já. Depende da quantidade de massa, é a quantidade de açúcar, gente, que coloca. Tem que
deixar ela mais docinha, um pouquinho mais aparecendo o açúcar, porque depois que cozinha, o açúcar some um pouquinho, mamãe. É, some. Se deixar muito em pezinha, depois fica sem açúcar a pamonha. É, quanto mais docinha, melhor. É, mais docinha depois, aí ela fica no ponto. É. E se deixar sem açúcar, depois ela fica sem açúcar, não é mesmo? Fica aguadinha, fica, né? Fica aguadinha. É. E a de sal é normal, né, mãe? Se gostar mais salgado, põe mais sal. Se gostar mais sem sal, põe. É. E põe um pouquinho de sal, bom também, é, né? Pra aparecer o açúcar. É. Ô, bem, se você quiser provar. Gente, olha, agora já vamos empalhar aqui as pamonhas, colocar tiramos de dentro da palha, agora vamos voltar pra dentro da palha de novo, gente. Agora vamos empalhar aqui. E olha, vou mostrar aqui pra vocês que jeito que a gente é acostumado a fazer, né, mãe? É. Olha, nós pega a palha. Aí nós dobra ela assim, olha, ajunta aqui, depois dobra aqui, olha, daí fica um copinho. Daí a gente põe aqui o queijo, enche, né, com a massa. Não enche muito porque ela ainda cresce lá, né, mãe? É. Aí vem a ajudante com a capinha e a gente põe assim, olha, é, a capinha. E vai fazer. Olha aí. E agora outra ajudante amarra. Aí, gente, a gente amarra no meio. A gente amarra no meio assim, aperta bem, pode apertar a mão um pouquinho. Aí coloca o dedo, dá um nozinho e agora amarra mais uma vez aqui para não ter perigo dessa capinha aqui escapar. Essa aqui também é maciozinha. E aí tá prontinha a nossa pamonha. Olha aí, que coisa linda, que delícia. E aqui nós vamos fazer com todas, né, mãe? É. Aí a gente já traz, já põe aqui na água quentinha. Olha aqui, nosso tacho já tá aí com água quente e vai jogando aí tudo dentro da água quente. A da Tamir fica mais gordinha que a minha. Essa aqui tá bom. Será que eu encho muito? Todas lindas. Será que eu encho muito? Não, tá bonita. É capaz, sua é grandinha. Olha que bonitinha. Oh, que cinturinha de boneca. Olha. Que olha, mãe, essa daqui tá boa pra fazer, ó. Um copo. Pra fazer pamonha tem que ter paciência. É que nem o João fala, olha, mãe, você vai fazer pamonha, você tá pensando em ir serviço, não dá, tem que fazer só ela. É. É. Porque Deus deixou a semana inteira pra nós fazer as coisas. Ah, né? É, o dia que a gente chega pra aquilo é aquilo. É. Depois, outro dia, é outra coisa. É. Porque o tempo é passageiro, se você não fazer quando o menino tá mais ou menos... É, daqui a pouco. E as coisas boas que a gente lembra é isso, que é. Tá junto, né? Eu lembro, a gente fala, lembrar que a mãe da gente fazia. É, lá de fato. E é tão bom. Tadinha da mãe, a mãe fazia, que é cagueiro, não. Que jeitinho dela de São Francisco. Os queijinhos dela, então, também, que já são. Aprendi a fazer com ela, não é bebê. É. Um vai passando pro outro. É, e eu aprendi a fazer com a senhora. Lost again, going back around, dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars, shouldn't they enlighten my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you are? Send a prayer if I'm out of. Telling me I will be
halfway hard. Gente, olha, agora minha mãe tá colocando palha aí em cima, gente, pra abafar ela, pra ela cozinhar toda por igual. E olha aí a quantia que nós já colocamos aí na palha. Set a better route if I lose my course. Count on my company and I will come. Save me when I am falling. Save me when I am falling. Save my love when I fall. Baby, I'm stuck with a halfway heart. Slip away. Já cozinhou aqui os dois tachos, eu já tô tirando aqui, gente. Tem mais duas panelas ali no fogão. Não sei como que tá a imagem aí, gente, porque escureceu já, sabe? Daí se tiver meio escuro. E olha aí que delícia, gente. Quanta pamonha deu. Deu um monte de pamonha. Umas pamonhona. E agora, gente, nós vamos comer pamonha. Daqui a pouco eu vou abrir aí pra vocês verem como que ficou por dentro. Tô tirando aqui pra escorrer, sabe? E graças a Deus terminamos. Olha que fartura, gente. Que delícia. Nós nem não contamos quantas deu, mas deu um tantão, gente. Olha, tô achando que deu aí. Será que deu umas 100 pamonha? Ah, eu acho que deu sim, hein? Que deu mais ou menos aí, olha, umas 80, 100 pamonhas. Gente, agora eu vou abrir uma pamonha aqui. Chegou a hora mais boa. Vou abrir aqui pra mostrar pra vocês como que ficou por dentro, gente. Fica uma pamonha, gente, macia, cremosa. Que é uma delícia. Deixa eu tirar aqui. Olha aí, gente. Que coisa linda. Fica bem cremosinha. Olha o queijinho aqui. Muito, muito, muito gostoso, gente. E agora a melhor hora, né, meninas? Sim. Vamos comer aí as nossas pamonhas, gente. E agora estamos aqui, gente. Saboreando as pamonhinhas, né, mãe? É. Tô gostado, não ficou mesmo? Ficou uma delícia a pamonha. Boa noite para vocês. E a pamonha tá uma delícia. Ficou muito boa. A coisa mais linda, abençoada, Deus. Tudo gostosa, saborosa. Tudo demais de bom. E daí, gente, tá aí nossas pamonhas. Olha aí, que quantia que deu. Essas são salgadas, gente. E essas doces, olha. Já comemos tanto. Demos algumas pra uns vizinhos, né, mãe? É. Ninguém aguenta sentir o cheirinho e não experimentar, né? É. Gente, então esse foi o nosso vídeo de hoje. Agora hoje eu não vou embora mais, gente, porque já escureceu, já tá tarde pra ir embora. Então eu vou dormir aqui na casa da minha mãe, né, mãe? É. Passamos um dia muito gostoso aí, todo mundo junto, fizemos as pamonhas. Né? É. As pamonhas ficaram muito gostosas, né, mãe? Tá. É uma bênção de Deus. E agora as meninas, e as meninas tá aqui, gente, porque tá lá tomando banho, as meninas já tomaram, daqui a pouquinho eu também vou tomar banho. E vou dormir aqui hoje, junto com o pai e a mãe aí, amanhã eu vou embora, né? E um beijo carinhoso aí pra todos vocês, obrigado aí por assistir a gente, por estar por aqui com a gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Dá um tchau! Tchau, tchau, gente!